got on Collins, I be Os caras só tava no pipinho, Neto, né? Mas você tá no pipo hoje, hein, Neto? Olha ela aqui, Pedro, né? Aí sim, aí. Os caras estão no pipo, pipinho dos caras. Olha ela aqui, velho. E aí, João? E você tá de pipo aí, hein, velho? Também tô segurando. Ô, o que, que é isso aí, velho? Você aqui, velho. Porra, velho. Pois fala que tem carteira de motorista, rapaz. Ih, eu vou tirar aqui, vou mostrar aí, porque eu não tinha. Você é mesmo, os caras é doido, você. Olha o raizão aí com o serecão aí hoje. Uai, meu parceiro, oxi. O cara que tá enrolado aí, Thiago. Ai, ai. Pois é, pega aí. Moço, o vento tá forte, vamos seguir filho desse tamanho, hein, mano. Ali tem que ser forte, hein, parceiro. Que é isso aí, velho? Esse André é uma viagem. Show de bola, mano. Só tá no pasto ali. Ele tem o quê, ô? Olha lá os caras lá. Olha lá. 40 conta a garrafa dele. Bora, Dudu, dá meu pai. Nossa, cara, insanidade. Pipinha top aí, mano. Gente, os caras que vai ganhar pipa ali hoje ali. Não, os caras vão chegando, parceiro. As molecadas vai tudo doiando lá, ó. Olha os caras vai chegando. Os caras é embaçado, parceiro. É embaçado, você vê. Tá bem a pipinha desse também. O vento tá super forte, mano. Você tá maluco. Olha os pivetinhos ali. O Pedrinho tá lá embaixo, lá. O Pedrinho é o mais louco. Que é isso aí, Pedrinho? Ô, que porra é assim, Pedrinho? Que é isso aí, mano? Mano, eu sou fuzileiro. Você é o quê, Pedrinho? Treinado pro combate. Treinado pro combate? Ah, eu sou treinado pra matar, né, mano? Eu quero ver você no combate da pipa aí, parceiro. Tô pronto, filho. Os caras passam serol aí, ó. Não, não vai inflação pra mim, não. Se você tirar, sabe que nós é preto, mano. Eu vou tirar até a máscara aqui. Porque hoje nós tá aí de venenoso, né, mano? Cerolzinho. Toda vez o cara quer colocar álcool no cerol, parceiro. Uai, eu sou eu candando. Você bebe tanta cachaça, que é tanto cerol, tem que ter álcool. Já seca rapidinho, mal subiu, já secou. Não dá nem tempo da estante direito. Ave Maria, esses caras é insano, mano. Ó o Rai aí, Rai. Tudo já vai ter lá, nós, mano. Hã? Oi? Cara, tudo já vai fragar, que nós vamos passar o cerolzão e eles vão deixar pra vir os que tá de Indonésia. Pois é, velho. Mas é isso aí. Eu vou enrolar até mais um pedacinho desse aqui. Ó, tem gente ali, ó. Tem gente ali também. Show de bola. Thiago já passou, certeza, né, Thiago? Thiago não mostra na missão, não, parceiro. Olha lá. Show, mano. Pipinha dos caras aí. E aí, Pedrinho, essas piponas suas aí, meu parceiro? Essas aqui é umas que tava lá, que tinha molhado muito. Molhou? Essas aqui é uma que já tava pronta. Uma coisa boa, é bom quando você pega uma pipa pronta já com a viola e tudo. Só né? Botar no áudio, já cabreça. Você já fica feliz demais, mano. Tem que passar o cerol, né, parceiro? Ah, o cerol já faz erguendo estanque e já guerreando. Já era. É modelo, eu nem abaixo pra ver como é que ficou, não, mano. Eu confio nos moleques. Rapaz, mano, também é igual eu, mano. E esse chapéuzinho aí, pô? Uai, esse aqui é aquele, né? Ah, o cara é, como fala, fuzileiro? Você é o que, Pedri? Violão, pô? É, por que é um violão, pô? Chicote que tem um monte de linha, igual um violão lá atrás, assim, dele. É, eu brabo. Aí sim, ele pegou, já era. Até os manos do meu time que for parar, se pegar é mal. Já faz pra nem parar, pra nem pegar de volta. Se for
foi embora, eu não quero nem que ela bebe, eu nunca mais. Mano. É dos outros, é de quem pegar. E é isso aí, foda-se. É isso mesmo. É porque é mesmo. Ó, o Thiago ali, arrumando pipinha dele. Os caras arrumando ali, ó. Show. Senta-se. Que é isso aí, Pedrinho? 700, dobra o violão do começo. Deixa eu ver isso aqui? 47, passar a mão nela pra você ver o negócio. Rapaz. Isso é o medo dos caras cortar essa raviola, parceiro? Isso é o bichão mesmo, hein? Olha o violão do Pedrinho aí. Olha isso aí, já passando o chicote aí do Thiago. Ué, tem um trem ali no chão ali, ó. Olha a pipa aí dos meninos aí, Guina, aí, ó. Olha o tamanhozinho da rabiola. O quê? Raio de combate. Ah, aí só era, mas parceiro. 70 dobro também. Aí nem roda, filho. Nem roda, filho. Nem roda. Olha lá. O Thiago Guinadelo. Show de bola, parceiro. Olha lá, ó. Tamanhozinho. Top. Olha lá o outro Guina ali também, já, ó. E o cerealzinho, Thiago? Pra você ver. Tá bom, hein, velho? O vento forte, hein, velho? Que viagem é essa aí, Pedrinho? O que é isso aí, Pedrinho? O cara tá fugindo porque o cara tá passando cerão, mano. Olha lá, mano, o cara tá passando cerão, mano. Vou passar o meu aí esticando. Que é isso aí, meu cara, viagem, parceiro. Olha o dedo ali. Ô, Pedrinho, que é isso aí, mano? Aqui é o modelo de guerrilha rápido, já passa entrando lá. Ah, Maria, olha lá. Colocou, esperou um pouquinho, desceu, voltou. Aqui tá tenso porque eu tô só. Aí é o que? Fuzileiro, parceiro, olha lá. Ô, esse chicote aí, rapaz. Desgraça. É, show, mano, ó. Isso aí, só no cerealzinho. Olha o estanque dele, olha o estancão dele. Olha lá. Olha o estancão dele. Nossa, pesou, moleque. É essa mesmo. É nóis, Pavel. Só o cerealzinho mesmo pra brincar. É nóis. Que tá engraçado, é mano. Não, é, meu mano. Caralho, só jerequeira ali em cima, parceiro. Só jerequeira. Os caras tá tudo no cerealzinho, os caras tá com chilena, indonésia e trenheira, mano. Nós avisa ainda, só no cerealzinho. Será que o cara é humilde? Grude? Fala, aí sim, ó. Os caras aí. Ué, credo, é dois piques com rebote. Casco de ovo. Casco de ovo, parceiro. É, ó. Mano, tem gente aí, ó. Galerinha ali do outro lado soltando pipa, ali em cima, na ponta ali, ó. É. Nutella, Nutella, Pedri? É Nutella que sai bom, tá? Nutella? É, mano. Show, mano. Os caras mandam a pepinha aí, ó. E aí, João Vitor? Só complicações aí. A rabiola, velho, arrebentou 5 vezes. Caralho, 5 vezes, pô. Nossa, remendada, pô. Remendada. E bota na rabiola. Já é. Tá uma pronta aí, moço. Aí sim, hein, mano. Ó, o Raê tá ali esticando ali pra São Cerealzinho. Você tá maluco. Esse trecão tá ali, ó. Tem 10 moleques ali e 2 pipas no alto. Ó, o Pedrinho lá. E aí, Pedrinho? É daquele jeitão, pai. Esse óculos aqui tá... Esse óculos. Esse óculos, bonezinho aí. Esse é o certo. Caralho, maluco. Olha lá o... Como fala? É o... Como dessa pipa aí, ó? Gerites. Qual é o nome da pipa, pô? Gerites. O que é Gerites, velho? Inventei, velho. É. Olha, esse lindo. Olha lá, pipando o Thiago lá, ó. Show, mano. Eu seguro que tem a linha, mano. Linha aqui, mano. Olha lá, onde deixa a linha dele lá, ó. Nossa, a dedeira, mano. Onde deixa a linha dele, fazer, ó. Guardado. Vai amarrar pra descarregar mais linha. A latinha dele aqui é 100% filezinha. Aqui é mulherão, mano.
Olha lá, mão cheia de cerealzinho. Não, mas aqui eu vou te mostrar aqui que não é fácil. Olha lá. Pera, ensina a fazer o nó aí, Pedro. Ensina a fazer o nó aí. Aí, o nó aqui é... Ah. Normal. Tô focando no seu dedo pra você ensinar o nó aí, ó. Depois você dá outro mais ou menos e um 100%. O primeiro pode ser mais ou menos. O segundo tem que ser 100%. Porque se o primeiro não for bom, pelo menos o segundo tem aí que ser. Aí sim, aí, ó. Ó, ó, ó. Já rebenta é, não. Mais não. Só alegria. Já era. Ó, o Thiago vindo arrumando as pipas ali. Mano, será o ali, ó. Show.